Ok bạn, thì phần tiếp theo bây giờ là anh em mình sẽ dẫn bác Phó Chủ tịch huyện và bác Bí thư huyện cùng anh Domingo và hai bác trưởng bản ở đây thì là sẽ đi tham quan cái vườn rau củ quả mà người rau củ quả Việt Nam mà hàng ngày người dân ở các bản đấy là ăn trưa. Dạ sếp ơi. Sí. Es si son fruta do Vietnam ta. Ta kì. Cómo se llama eso? Phải là mướp. Đó, mướp. Mướp, mướp. Isso também se come? Pega para ver. Comida. É uma boa. Será bem, será bem curta para ver. Já provamos. Isso é um produto aí que se faz uma temperação assim com outros ingredientes, assim quando sair, só o cuiar dele. Cuiar, muito bem. Esse, né? Você compra uma bagote de moeda do galinha, do frango, do frango, né? É. Depois esse casca. Casca esse fora. Casca. Casca fora. Depois corta. Corta. Ferve aquele de moeda. Depois mete óleo. Óleo. Mete alho ou cebola. Deixa pouco de queimado. Depois boi moeda entra. Gira bocado. Boi sal. Sale, entra. Depois corta esse, mete, entra, vira, depois come. Muito doce. Muito bom. Pega para ver, né? Eu gostei muito bem. Sim. Fruta do vietnamita. Vietnamita. Fala mướp. Mướp. Đấy, thì bây giờ là mình sẽ ngắt cho các bác một ít số quả các bạn. Ra Domingo và một câu de Basia nhá. Quero levar, chefe. Vou levar. Vou levar. Não tem galinha. Não, esse bode faz cozinha com ringuba. Cozinguba? Com ringuba cruz. Cozinguba. Beza ringuba, né? Beza ringuba de pequeno. Depois ferve óleo com cebola. Põe água. Põe água. Quando a água crescer, corta esse e entra. Mete ringuba, entra, mete sal. Como é tipo sopa. Ah, ok. Sim. Tá tudo bem. São produtos muito nutritivos. Sopa já comer, tá vendo? Né? Já provamos. Ah, sopa comer. Sopa já tem. Isso é bom, se tem alguém que consegue ainda cozinhar depois, é assinar. Sim, não, depois vou te assinar. Agora eu vou cortar já. Sim. Para depois levar já. Ah, tá bem. Para hàng, sẽ cắt một số quả, sẽ để làm quà cho các bác nha mọi người. Mướp, phải là mướp. Mướp. À cái tính bue về là về. Cái tính bue tôi giờ. Tính bue. Esi tăng mình. Esi fruta. Esi ram mai si. Tăng mình cô chỉ nhà jun tu công nghệ suy. Ok. Esi agora esi. Esi nè. Để bố cái nụ sao kia nè. Để bố đi vác cái này. Vác cái này. Esi agora cho fica de cimento. Ok. Tăng mình. Quero vai planta. Mình sẽ cắt ít kia. Cái hạt giống này sẽ là đưa về cho sẽ để cho các bác là đưa về trồng nha các bạn. Cái này chỉ cần rưới Echinopodesiu de planta đấy. Echi vai cair no chão, ele vai crescer. Vai crescer. Tipo Zimbabwe. Zimbabwe. Tipo de Zimbabwe. Quando ele fica de mais velho, né? Aquele do flora caiu. Ele vai crescer mais. Vai crescer mais. Sim. Echi não é duro. Tá já vendo, né? Ok. É sim. Sim. Depois vai bolando da tua casa para ver. Tá bom. Como é mais isso, né? Aproveitar lá. Aí sẽ hái cho các bác một người ở vai quả đấy, thì mình cũng đã hướng dẫn là quá để cho các bác về nấu. Aqui tem muito tudo. Tudo. Muito. Olha aí, velho. Isso. Comunista. É espetacular. Isso é que é isso. Hã? Isso é bom. Ah, bom? Bom. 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 Isso tá muito bom. Esse parece 10 quilos. É o quilo. 10 quilos. 10 quilos assim. Sim. Nossa! É um produto. Isso tá muito bem? Bem grande. Bem grande isso? Bem grande. Esse já fica de mais velho. Esse nós chutamos de guardar de cimento. De cimento. Quando comer tipo esse. Quando comer é dar pequeno. Esse também faz muita coisa. Eu vou te cortar para ti pouco para levar do caia comer. Tá agora anda para ver, tá bem? Ok. Veja isso. Bem grande. Isso é bem grande isso. Bem grande. Isso assim, às vezes atrapassou? Do angolano tem isso? Não tem. Até eu assustei agora quando eu vi tu a ver isso aí. Não, esse depois quando fazer fruto de cimento
depois só para te dar uma. Tá bem, tá bem. Ele corre só pela em cima, tá bem? Tá, tá. Olha aí, vem, vem. Isso aí. Muito bem, muito bem. Olha aí, vem. Ele caiu boi aqui já. Tá bem, tá bem. Como é, como é? Como é ou não? Esse? Como é? Se come como isso? Esse também corta. Tipo esse tipo de bebino. Aham. Corta, corta assim, depois ferve. Ferve. Ferve, como é? Ou virar tipo... Soba. Soba. Aham. É muito bom. Muito bom, muito, muito doce. Muito doce. Muito doce. Tá, tudo bem. Tá bem, deixa aqui. Olha aí, vem. Vem. Tipo esse. É, tipo esse. Agora eu vou cortar já. Ah. Eu vou levar? Não, vou levar. Vem aí, não. Vou levar esse. Muito bom. Vem aqui. Dạ, xin, dạ. Dạ. Hay để cho các bạn đưa về đến huyện thì chắc là ai cũng ngờ ngang ấy. Tao biết. Hú, vê xin. É muito grande. Poxa, eu vou provar isso, nunca comi isso aqui, angolano. Mas hoje vou comer muito bem. Vou comer, né? Eu vou comer muito bem. Já, tá bem. Eu gostei muito bem. Agora vou te contar do Adu Mavelo Uma, hein? Dia, dia. Adu Soba, vou contar aquele lá. Vou correr aqui, já. Aqui tem muito de... Tem muito. De tipo, esse... Todo dia é bom vou aqui, trabalho aqui, ele vai cozinhar comer. Ele vai cozinhar comer. Sim, sim. Aqui não tem fome. Deixa eu ver. Tá bom? Já cortou, já cortou. Já cortou, né? Já, obrigado. Okay. Tá vendo? Vai, velho, depois levar, já? Tá, sim. Isso, cresce, quando ele já cresce, tipo assim, tipo do pequeno assim, tá vendo? Aham. Dois dias você entra, já fica assim. Ah, é? Sim. Dois dias você entra, já assim. Ah, você entra muito rápido. Muito rápido. Muito rápido. Eu vou cortar já. Ah. Já, tá aqui. Obrigado. Não, bem grande. Muito bem. Bau. Bau, fala bau. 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 Bau do Vietnã. Bau do Vietnã. Esse tipo, aquele Coreia do Sul, do angolano, tipo do bandeira. Pepino. Pepino. Não. Tipo aquele... Bobra. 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 Esse nosso também tem bobra, outro. Outro. Mas tudo tipo família. Aham. Tudo tipo família. Tudo família. Foi não ver a folha aqui? É, igual. Foi a folha esse também comer, né? É, sim. Sim, depois quando fica grande, leva a vender, também melhor. É. Mas quando tira a folha, esse vai crescer muito. Vai crescer muito. Porque depois ele não crescer a folha. É, que é. Vai crescer o tipo. Ok. É verdade. Tem dois. Olha aí. Vê, esse outro, fala B. B. Esse B. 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 Bau B. Bau B. Bau B. Bau B. É, são todos são irmãos. São irmãos. São família. Isso é B. Aquele é Bau. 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 Agora outro é o quê? Mup. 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 B. Mup. B. B. Bau. Bau. Mup. B. Bau. Esse tu... Esse... Tudo... Uma cara assim, pode fazer muito de comida. Muito tipo de comida. Ok. Pode, uma assim, pode fazer 5 vezes de comida. Ok. Ah, outro fervê, outro virasse, outro com carne, outro com que é. Muito bem. Não é tipo do angolano, uma rama só fazer isso, acabou, não? Não, não, não. Sim. Ok. Vamos girar lá em cima do domingo. Ok. Aí vai sair lá em domingo lá de cima aqui. À, cái vân bỉ nha bạn, cái vân bỉ à, để quả kia nhiều lắm là cái lá quả này ta đấy hôm đôi em xin bác sai muốn tôi ra đi đúng không sai muốn tôi ra đi ôi lấy về é grande é muito grande esse depois fica desse mente quando ele fica de amarelo tipo esse vai sair muito desse mente muito desse mente crescer tá vendo ele crescer corre lá em cima aí ok vê Bau. Bau. Mướp. Mướp. Bau. Lời về, ta biết. É. Ele saiu muito aí. É. Aí còn cái quả này. É. Quả cực kỳ nhiều, những cái quả này là cực kỳ nhánh nha con. Cực kỳ nhánh luôn. Đấy. Đấy, người dân đang chia ngô bên, đang đưa, đang để ngô về. Thôi bây giờ sẽ dần các bác đấy lên cái vườn bí của anh Domingo. Và sẽ tham quan cái vườn bí này xong xuống là củ đầu nha mọi người. Củ đầu. Tá vendo? Bau bi, ele corre lá em cima aqui. É. Corre, corre. Ok. Depois saiu aqui. Sai aqui de bonito. Embaixo. É bonito. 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 É. Bonito. Esse aqui é do domingo, né? Tá vendo? Esse também foi lutar. Vem, olha aí, vem. Isso tá lá. Vem. Olha. É muito grande. Isso, sabe o que é isso? Bi. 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 Poxa. Olha só, vem. Vem, Reina. Hã?
Ah, para ver. Vem. Olha só. Vem. Olha só isso. Tipo pau. Vem, para ver, tá vendo? Tá vendo mesmo isso? Em quanto metro? Em quanto ainda? Não sei quantos metros. Acho que é 20, né? Sim, 20, 20. São 40, 60. Quase metro. 80. 80. Sabe? Esse fala B. B. Isso pode ficar, esse quando come tipo de pequeno não pode. Não pode. Esse quando fica de mais velho é melhor. Mais velho é muito melhor. Ok. Esse come cozinha com osso, esse tipo corta um bocado tipo H2B, depois mais senhora. Ok. Com osso de capítulo, osso de boi, osso de porco. De porco. Ferve junto, comer com isso. Comer. Muito vitamina, tá vendo? Bem vitamina. Esse veneno do Vietnã há um grupo de muitos ingredientes da verdura. É verdade. Isso depois vende do vietnamita uma SL vai beijar quilo. Isso mais ou menos quanto quilo? Veja bem. Mais ou menos quanto quilo? Deve ser quatro. Até quatro também é pouco isso. Uma esse vai chegar a 5 mil. Uma. Vende do restaurante do vietnamita lá do cidade. Do cidade. 5 mil. É 5 mil. Tudo esse vende ele compra também mup. Mup. Qua mup. Nhanh hương của bạn mup. Rất là nhiều luôn. Poxa. Tá vendo? Olha aí, velho. Vai ver isso. Vê aqui. Aqui atrás também. Tá vendo? Tudo comprido. É bom. É comprido mesmo. Ele comprido. Esse fruta, esse guarda assim, esse agora tudo bobo aqui, são gota comer, são fruta do Vietnã, tá já? Sim, claro, senhor. Já começou comida do Vietnã. Mas tá muito bom. Aí se o fome vai desaparecer, não fica aqui em Angola. Fome não há mais, fome não há mais. Ok. Olha aí. Fome não é entrar mais. Vê, tá vendo? Dois. Tá aqui. Các bạn ngạc nhiên với những cái quả bí xíu khổng lồ của Việt Nam còn. Mướp. Phải là mướp. Lộp. Mướp. Mướp. Lộp. Mướp ô lây về. Hả? Aki. Lộp. La về. Thầy. La. À, sim. Vai tí ra. Về. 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 Sim. Que tava um roer. Sim. Nossa, sim. Tá sobre. Nossa. Tá vendo ali? Ah, tá aí. Visto. Cai não bị hẹo các bạn. Hã? Bị hẹo. Kiến hay kiến kiến nhiều. Hã? É cobrito. Sim, isso tá vendo? Aqui. Hã? Também tá mal, tá assim. Sim, esse não sei qual é o problema. Não sei. Você amará muito aqui. Não sei qual é. Aonde? No fundo? Esse tem muito o quê? Deve ser no chão. Ah, é? Sim, não tem bicho. Deve ser no chão. Tá vendo? Tá vendo? Vê. Vai ver. Esse aqui agora é Curvo. Tipo é cifra dos bois. Tipo tubo. Tipo tubo. É. Olha aí, baú. Baú. Oh, os baú tá aí. Baú. Vê isso. Baú. Bi. Olha aí, bi. Isso é bi. Bi, tá vendo? Bi. Esse. Bi. Pega bem ainda. Bi. Não quer ser nome, né? Não vou esquecer. Bi. Baú. Baú. Já. Agora vamos lá para ver mais. Outra coisa lá. Ok. Do baixo. Esse também é baú. Sim. Esse também é baú. Baú. Esse aqui é outro tipo. Aí baú é baú. Baú lá em gato, né, mano? Já sei. Isso aqui é mais parecido. Também baú. Pipinho. Já. Baú. Baú. É diferente. Tá tudo bem aqui, gostei. Tem muitas coisas ali, vietnamita. Sim, tudo são coisas do Vietnã. Agora trouxe uma coisa aqui, todas vocês que estavam aqui, pá. Sim, tudo estamos a ver muita boa coisa. Nós também temos que aprender isso para nós. Agora vamos ver curau. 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 Deu a baixo, vamos lá, curau. Esse aqui é um senhora. Esse não. Senhora. Sim. Não, gostei. Vai lá, vem. Foi próximo, vem. É isso aí. Senhora. Porra, isso é senhora. Tá bom, isso tá bom? Tá, quase. Isso já tá pronto.
Vete eso aquí. ¿De aquí a nada? Ve en Angua. Después así ya va a tirar, va a vender. Sí, va a vender. Va a vender. Tira mil y la vende. Tira y si vende. Después tengo comida, fruta aquí. Fruta aquí también. ¿Y si aquí no fica más fome? No, aquí no tengo más fome. Sí. Yo estoy a ver mismo aquí no tengo más fome. Ya. Es que también señora. Es también señora. Señora. Aquí cana. Sí, cana. Ven en la mía, ya van. Mía, con la cara ya un buen cara y la cara ya un. Ese te llega. ¿Ah? Ese es brisera. Ese brisera. Oh, vietnamita. Ese guarda para la burca de cemento. Ok. Cana, todo cana la. Es todo cana. Mía, no queda mal. Mía. Ese cobi de vietnamita. Ese son cobi de vietnamita. Ah, ese. Ok. Cobi de vietnamita para que volanta. Ok. ¿Está bien? Un trillo de la vietnamita está ahí. Ok. Ahí cate y va con él. Luis. Eso es. ¿Ve? Ah? Outro da Lapos? Sim. Você tá muito bom. Tudo cimento é aqui. Eu trouxe do Vietnã e tá chegando aqui. Nossa. Tá muito bom esse cimento. Esse já pode comer, tá vendo? Esse pode comer cuiabué. Não, esse cuiabué. Mais comido. Esse muito comido. Assim. Tudo Vietnã e tá comido. Não é tipo angolano culto. Culto grande assim, não. Do nosso, muito comido. Muito comido. Quando entra... É muito bom. Muito bom. É muito bom. Mulher é muito doido. Tá vendo, hein? Muito bom. Tendo dois desses já na panela, chega, é suficiente. É suficiente, já sei. Acho não. Acho não. Tá vendo? Tudo tem do fazenda agora. Do fazenda. Sim. É sim, tudo tem mesmo já. Ok. Esse cana, tá vendo? Cana preto. Cana preto. Esse é cana preto? Sim. Esse cana, esse cana é o ingon. Esse cana é muito é bom. Esse cana é muito bom. Eu encontrei Luanda e Katenge. Sim. Bom, uma metade assim estava a vender de 500. Uma metade assim, hein? Ah, é? É, e Luanda corta mesmo, só assim, até aqui. É 500. Até aqui é 500. Então, uma se comer vai chegar 2 mil, hein? É, vai chegar 2 mil. Lá corta mesmo de lá e cangulo. Ah, cangulo de mão. É, assim estava a girar e vender. Tem daí lá, bán một cây mía trên thủ đô luôn đã cây mía tím ngọt mềm này là khoảng tầm 2.000 cắt một khúc này là gần 500 con đấy con đấy xin nó ta đủ rồi ấy xem mình tụi bọn ấy xem mình tụi levi ấy xin mình tụi levi mình tụi đốt gì mình tụi đốt để coi một tí có tàu một cái đồng bà nó có mẹ nhá ý à thì sẽ bảo anh đu mình ngu chắc chắc gặp bạc là vài cây bây giờ đi xuống đây thăm củ đầu để gặp bạc thử cái củ đầu thì xin phải là su hào su hào su hào su hào trong này hình như đất trong này không tốt được rồi đi sao có đây ấy sao Eso tirar de que o da escova. Não, come tu bula. Essa tá na bola, a bola. Com esse aqui, tá vendo? Não é de không được củi ở ở ngoài kia đâu các bạn. Đấy. Củi được vừa một số củi thôi. Chúng ta nhá bạn ấy. Esse aqui. Esse aqui, come esse tu. Folha pode comer. Aha. Ok. Folha pode comer. Aha. Folha pode comer. Esse nosso suco. Comece. Isso aqui. Aí, esse aqui. Conta com senhora. Com senhora. Pequeno. Pequeno. Come bem. Ok. Vê a cana, muito grande já. Essa cana é muito grande. Olha, vê a cana. Ninguém monha também. Serve. Essa. O mingimo. O mingimo. O mingimo. O mingimo. Esta aqui, vê. É muito grande. Isso. Grande. Né? Boa cana. Boa cana. É. Eu gosto mais dessa cana. Esse. Esse melhor. Esse gosta mais. Esse muito leve. É, muito leve. Vá, pode ir ver. Bora, fica em mim, né? É. Mira, que queimei, me tem. É. Que queimei, ngọt. Não, esse não abre muito. É. Deixa aí pra ele, tipo, secar ainda. Se abrir agora, depois não fica doce. É, não fica doce. Ah, sim. Abrir muito cedo, depois vai ficar seco. Ok. Tá aqui suhao, curau. Tudo esse são do Vietnã, tá? Poxa. Agora vamos ver cu đầu Việt Nam nhá. Cu đầu Việt Nam come muito doce. Muito doce. Muito doce mesmo, chupa. Nossa. Đấy, anh thấy nó bởi cu đầu ơi. Bởi đi bán à. Nhanh, bởi cu đầu đi bán à. À, hôm nay là giống như quán Việt Nam đấy mọi người. Đặt từng ngày, họ đặt từng ngày một. Ok, hello, chào các bạn. Ôi, Gomez. Ok. Sao, cô đã phải về cu đâu. Ở đây ta chỗ cái tim ok. Ồ, cu đâu, xe cu đâu. Cu đâu Việt Nam. Đuôi tên ạ, Esse tipo de batata. Qua lá lê. Qua lá lê. Ô, cảm ơn ghê. Isso em cima, tipo feijão. É? Sim. Isso assim é para andar e dar semente? Esse é 5 meses. 5 meses? Esse vende 1 quilo isso. 1 quilo isso 2 mil e quanto? É
Agora Echinosu ca ba le ba ven de Vietnamita la. Đấy bây giờ là một cân này là mình hoặc lật bạc được giá. Giá không sẵn kìa. Giá cắt không cửa không đất. Tao về, về. Về, về. Về. Đây thì một đề đực ở đây mang cho cả nó. Đề mang cho cả xin. Hả? Tao về. Muốn tự đốt xin mềm. Muốn tự đốt xin. Tao về. Tipo tipo đu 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 mang cho cả nó. Sì. E si come? Come le boe tipo sangue e le fica frio, cuia ben. Cuia ben? Cuia ben, sì. Ở đây là anh Thách đã bởi lên để bán cho người Việt Nam, họ không mua một lần cả đó các bạn. E si... Isa si... E si agora tira a vende do Vietnam ita? Isa si va vendere? Sì. E si uma fila va chegar 10 mili, 5 mili. Uma fila. Uma fila. Ja. Ja, se vi. Come para vende? Ok. Abra o vaina. É o pronto do bonito. Sim. Agora vou comer das terras do Rio de Janeiro. Já sei bem. Cuiá? Ei, cuiá! Cuiá ou não? Eu sou cuiá. Cuiá. Já sou ba. Cuiá de sempre rico mesmo. Sou ba. Ô, domingo não tem? Tira a comer, né? Cuiá. Tira a comer. Chế không ngọt. Thế chắc không? Cái này thì ăn mấy củ luôn. Hả? Ngọt đây. Hả? Mà không có ý mà ngọt. Cúi ao nào sao vậy? Hãy chế chứ mọi là chế chá là nào. Dạ, mình chụp đây. Công ừ. Tiếp bụng cát nữa. Đúng mình cũng có phải là tiếp bụng cát nữa. Tiếp bụng cát nữa. Đốt gì? Ý dù cúi ao sẽ tạm biệt tí ra xe đều. Nó về về là. Mày củ tối hay. Ta sao phát cái. Thì nó ra cho các bác vai củ với ăn. Riệt. Quen là cái. Ô, xuống đó có mẹ một rêu ấy. Ý xuống xem đi. Sim. Cho cô mẹ là veneno. É veneno. É, não é isso. Ô, não é. Não é mentira. Poxa. Tá muito bom. Já tá muito bom. Vou comer. Ué? É. Cái xíu 1 kg chưa? Ừ. 1 kg. Hả? Hai củ này là khoảng 1 cân đấy mà. Ừ. 1 kg. Các bạn cái này như là mưa qua luôn. Ừ. Tí nữa để chắc ít mía, nó để củ đầu. Thế bôi bớt tí cốt ta can ra. Cũng bố quê xí củ đầu. Ê xí phải là củ đầu. Củ đầu. Ừ. Sao mà củ đầu? Củ đầu. Ê xù. Cô mấy cô lúc ấy xí mấy mùng. Bố được cốt ta bị kè luôn. Cô không nhắc không can này. Không can này. Để bôi, mình tự đốt xin cô mẹ con phun. Mình tự đốt. Nó lava bem. Eu gostei muito bem aqui. Tá bem feijão? Tem feijão. Aqui feijão. Batata doce. Batata doce. Tudo tem? Yeah. Vocês também vão ficar bom. Ficaram aqui? Vão cortar, não gorda pra quê? Tem que cortar. É. Comer. Quando você chega só lá em casa, é só dormir. Não. Acabou. Tá ali preto. É, ali é só. Quando você chega do casa, né? É. Banha. Ah, banhar. Depois abrir daita. Ah. Depois vai deitar. Depois mulher subiu lá em cima. Do homem, tá vendo? Vai ver. Isso assim. Fica no baixo. Fica baixo, baixo, baixo. Ele cresce no... Mas se encontrar mesmo ninguém que te explica. Você vai falar em quarto, vai dizer que, epa, eu encontrei lá o feijão. É? Afinal não é. Não é. É tipo, você tira a coisa lá em cima, como é, não é? Sim. Não é. Como é coisa do baixo. Anh Thách ấy là để lại cho các bác một ít đợt bảo Domingo chắc cho con ít cái mía nữa để gửi tặng các bác mía về lại cù đầu mía về cù đầu nhanh hai người nhá thôi để anh Thách lại anh em anh sẽ gửi tặng các bác ít mía và ít cù đầu nha mọi người đây bị bầu cả đây tao biết các bác bảo nếu mà để như thế này bảo chúng tôi ăn không biết như nào cả nhìn tưởng là trồng lá đầu đấy còn tao biết anh qua lì đi feijão. Hã? Aí também feijão. Hã? Mas sim. Sim. Feijão. Feijão. Afinal não é. Afinal não é como é do baixo. Feijão mesmo. Pô. Você vai tirar uma do baixo para ver. Esse fica no fundo. Esse tira uma do fundo. Muito fundo, né? Muito fundo. Tá vendo?
Tá bem? Tá. Não vai. Não vai dar. Esse é muito grande. É muito grande. Não tem faca aqui. Tá vendo? Muito grande. Tipo ovo. Não, mas já vai sair. Acho que não sai. Vai. Já saiu. Já saiu. Não tem dois. Tem dois. Esse tá pequeno ainda. Tá pequeno. Ah, cái nó nhỏ, cái về để cho nó già hơn đây con. Thế đó cho tôi đi. Esse é muito bom. Sim, senhora. Tá muito bom. Cuia đấy. Cuia. Bánh cuia nào? Isso cuia. Ai thì ok các bạn, thì ngày hôm nay đã rất vinh dự được đón tiếp bác Phó Chủ tịch Huyền và bác Bí thư Huyền là xuống đây là thăm ở nông trại ở trang trại Ba Bản Làng. Thì hồi nãy như là cũng đã đi tham quan gần như là hết những cái cơ bản ở tại chỗ trang trại, vì ở phía dưới kia của các bạn thì cũng đã thu hoạch cả rồi toàn ngô, thì anh em mình cũng không đưa bạc đi vào đấy nữa, cũng rất là nhiều vì rồng mà các bạn. Thì sau cái chuyến tham quan vừa rồi thì anh em mình cũng đã muốn nói những cái điều mà cơ bản nhất, những cái điều mà để cùng khơi mở ra những cái để sắp tới những cái dự án sắp tới cho những cái bản làng đấy các bạn, là được Huyền chúng ta vào hỗ trợ giống như kiếm đất đai để mà giúp đỡ người dân bản ấy. Chứ bây giờ nói thật, để mà đi mua thì anh em mình cũng rất là nằm ngoài khả năng, không thể nào là gặp ở đâu là mua được đấy các bạn. Đúng là đang còn rất là nhiều cái vấn đề, cho nên anh em mình cũng muốn mở lời với các bà cái thế. Thì ngày hôm sau là anh em mình sẽ lên đến Huyền và sẽ nói chuyện sau. Dạ sếp ạ. Hoje você chegar aqui. Muito obrigado. Visita. Okay. Então, nós não tem nada para aqui, só tem bocado para coisa nosso crescer. Para quero oferecer o chefe. Muito obrigado. Okay. Olha, nós não temos nada mais para o especial e para vos garantir, mas temos essa nossa cana aqui que nós precisamos ofertar aos nossos chefes. Muito obrigado, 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 obrigado. Vai, Latina, vai aqui, é nóis, Gavan. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Yeah, mas também é a mesma coisa. Não temos nada muito, muito para oferecer. Sim. Então temos aí essa batata do Vietnã. Tá bem. Yeah. Curau, curau. Curau. Vamos oferecer aí o chefe. Obrigado, sim. Sim, tá bem, tá bem. Aí mình sẽ cầm cho bà con đi đấy. Chia bỏ đến xe thôi, chia thôi. Obrigado. Tá bem, muito obrigado. Obrigado. O chefe grande da comuna do Oki. Muito obrigado. Chegar o primeiro dia da nossa fazenda. Muito obrigado. O que encontraste, este aqui, chefe. Muito obrigado, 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 obrigado. Obrigado, chefe. Olha. Pega lá. Aqui tem baú. Tem o bi, tem baú, mướp, baú bi, mướp. Já, isso é tudo coisa, esse vai aparecer. Já, já. Muito obrigado. Muito obrigado. Tem, deixa do chão ainda. Aí você bota aí, ó, nặng aí, vì baú bị rất là nặng. Cụ đầu nữa. Đấy. Đấy, cụ đầu những cụ bà con này. Cũng cụ có là cụ to, cụ bé, já, sẽ xoay, já. Muito obrigado. Já, tá bem. Já, hoje nó, porque esse tudo coisa aqui do nosso... Cria. Só tem tudo esse? Tudo bem. Não tem mais qualquer coisa tipo carne, esse aí não tem. Muito obrigado. Esse só que tudo tipo coração do sopa do bairro aqui, para fazer dois chefes. Muito obrigado. Eu fiquei muito grato, agradecer muito bem. Hoje é o primeiro dia chegar aqui, na fazenda, no Itinamite. O Toninho, encontrei o sopa daqui do que? Do Tuvili. Banco. E o Canguluve. O Canguluve. Epa, eu agradeço muito. Tá bem. Muito até não tenho como fazer. O Deus é que sabe, é que vai ficar nas vossas mãos. Fiquei muito, Tony. Vou comer uma coisa que aqui em Angola nunca comi. Obrigado. Na verdade, nunca chegamos aqui. Hoje é a primeira vez a chegar aqui. Mas as coisas que vimos aqui nunca vimos. Graças ao nosso chefe vietnamês. Ele nos trouxe aqui, os cereais aqui nunca comíamos. Mas, epa, isso é maravilha. Tá cuidado. Agora, ele nos deu isso. Vamos levar nas nossas crianças também, vão provar lá. E vão provar e vão conhecer o que se semeiam aqui com o Vietnã. Sim, sim. Muito obrigado mesmo. Não tem mais nada aqui, vou falar. Obrigado. Já, mais uma vez, muito obrigado hoje no CFCH para quem já. Obrigado, Toninho. Sim, sim, sim. A força a trabalhar. Sim, sim, muito obrigado. Obrigado, gostei. Muito obrigado, senhor. Muito obrigado, senhor. Obrigado, obrigado, senhor. Gostei muito bem. Obrigado. Bom, olha essa cana.
Eu só encontrei no anda. Vou assim, vou, também vou semear e vou aprender. Ok. Obrigado, obrigado. Aí, então, các bạn, ngày hôm nay là thực sự là anh em mình cùng các bạn tiểu bản ở nơi đây. Rất là vinh dự khi đón tiếp đoàn đại biểu của huyện là về thăm tại tại nông trại Ba Bản Làng. Thì là cùng là các bạn đã đi thăm gần như là hết. Và cùng anh em mình cũng có những cái món quà nhỏ từ của nhà trồng được là gửi tặng tới các bác. Thì những cái món quà này là để các bác đưa về là gọi là vang cái tiếng xa những cái đồ ăn của Việt Nam, những cái rau củ quả của Việt Nam lại một lần nữa là vang lên trên miền núi châu Phi. Thì video của mình hôm nay cũng xin phép kết thúc tại đây. Các bạn thấy video này hay và ý nghĩa thì hãy cho anh em mình một like, chia sẻ video và đăng ký kênh Công Giáo Vlog Cuộc Sống của Châu Phi để ủng hộ anh em chúng tôi có thêm động lực giúp đỡ những người dân nghèo khổ và làm miền núi châu Phi nha các bạn. Chào các bạn. Ya sevi, muito obrigado ya. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado sob. Obrigado sob. Muito obrigado sob. Agora leva vamos do carro já. Domingo. Força. Domingo hoje. Khỏe. Obrigado. Vem cá vai daí. Obrigado. Đưa ra các bạn. Gostei muito bem. Sim, sim. Ouça. Já, tá bom. Aí, bị rất là nhiều nha các bạn. Bị này. Bị đây là. Muito obrigado. Sim, sim. Agora tá bonito aqui, nunca veio aqui. Gostei muito bem. Cuidado isso, tá bem? Oh, isso é muito bom. Isso é que trabalha. É, isso aí, todos aqui, aprendemos isso a trabalhar assim. É, pô, fome não é combater mais isso. Começar usar pra agora, mim, ah, tá bom, isso aqui. É. Tá tudo bem.